Trabalha com moda? Eu, na verdade, acho que eu tô começando agora, né? Tô indo pra esse caminho aí meio sem querer ainda. É mesmo? Você gosta de moda? Tô aprendendo a gostar, né? Depois de alguns fashion weeks a gente tem que aprender, né? Maravilha. Eu tava de olho em você tava filmando tudo? É, fazendo uma coisa meio amadora pra faculdade, mas eu acho que é assim que começa. É assim que começa. Qual a faculdade que você tá fazendo? Eu faço Casper Libero, Rádio TV. Rádio TV? Isso. E se amarra em moda? Gosto, gosto. Então vê você amanhã no programa do Casa de Criadores TV, chamado Lula Adorei. Legal. Abraço, Vinícius. Obrigado, Lula. Tchau.